Salve! Salve, rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo. E, mano, se você assistiu o vídeo de ontem no canal, você sabe por que o Saulinho tá meio morto nesse exato momento, né? Sim, guys, eu tô com uma ressaca da braba, mas eu tenho que gravar vídeo pra vocês. Ontem eu ganhei uma Butterfly Emerald, enchi o caneco. Me estraçalhou hoje, confesso, me estraçalhou hoje. Mas estamos aqui hoje no CSGO.net pra tentar aquele profitzinho. Eu tenho novidade pra vocês, ok? Tenho novidade do novo sorteio mensal pra vocês, sorteio mensal do mês de abril, que são 10 facas Talon. Vão ser 10 vencedores, 10 sortudos. Inclusive, eu tô em live aqui agora e acabei de mandar as facas do sorteio do mês passado, que foram 15 mil reais em facas, ó. Todos esses vencedores aqui. No caso, foram 15 vencedores e cada faca era mil reais. Agora a gente mudou, porque Talon é uma faca um pouco mais específica, né? E acaba sendo até um pouco mais cara. Pra você participar, o link desse sorteio vai estar aí na descrição, ok? Começa com o canal do Saulo o link, mas vai estar bem instruído aí na descrição. Você entra aqui e participa. Lembrando, para participar desse sorteio, e você precisa usar o meu cupom no CSGO.net. Meu cupom é o cupom GOD, cupom do mês de abril, que te dá 40% de bônus e ainda te dá a entrada desse sorteio aqui de 10 facas Talon, que vai ser sorteado no dia 1º de maio. Domingão vai ter live do sorteio das 10 facas Talon. Já corre lá pro CSGO.net, deixa aqui a sua fezinha no cupom GOD, participa aí, vai que você ganha uma faca no CSGO.net e ainda ganha o sorteio das 10 facas Talon. Tá maluco? Aí você estourou no norte demais. Lembrando, a cada dólar depositado no CSGO.net usando o cupom GOD é uma chance de ganhar o sorteio. Então, se você depositar um dólar, você vai ter um ticket no sorteio. $2, 2 tickets. $10, 10 tickets. E aí você bate uma print aqui do seu histórico de pagamentos e preenche aqui tudo bonitinho conforme tá solicitado. Saulão, depositei $50. Porém, foram 5 depósitos de 10. Eu posso vir aqui no formulário e preencher com uma print mostrando todos meus depósitos e colocar 50 de uma vez? Pode, sem problemas. O que não pode é você colocar que depositou $50, mas na verdade você depositou $10 e aí você é banido. A gente sempre verifica depois. Show? E o CSGO.net depósito via Pix tá instantâneo, viu? Não passa mais pela G2A. Agora é direto no CSGO.net. Então, tipo, tá muito rápido. Muito bom o depósito via Pix. Vamos tentar o profitzinho do Saulão agora. Rapaziada, o que que eu vou tentar ganhar hoje? Ah, uma luva verde pra combinar com a Emerald. É, eu preciso de uma luva verde, que eu acabei me desfazendo da minha luva. Não tem a Turtle? Tem a Turtle. Tem a Red Maze também, que eu acho que combina bem com a Emerald, hein? Vamos tentar ganhar ela com $100. Pé. Primeiro $100 já foi pro espaço. Aspira, obrigado pelo sub, vamos, Aspira. Me dá sorte, então, Aspira. Me dá sorte, Aspira. Puta que pariu. É isso, clã! É isso, clã! Se empurra, empurra! É isso, mens! É isso, mano. A gente vem aqui, ó. Pegar, pá, pum. Peguei a luvinha e olha o Profit aparecendo na tela. Pra quem não sabe, quem usa a extensão do Saulão no navegador aparece na tela da live quando profita. Então, se você profitar no CSGO.net usando a extensão do Saulão, você vai aparecer na tela da live caso eu esteja em live. Vou tentar uma última loucurinha. Uma faca pro chat. Pode ser uma faquinha de uns 1000. Uma Gucci Marble Fade. Não, uma Falcon Case. Ó, se der certo, é do chat. Certo não, hein? É, chat, eu tô achando que vocês vão ficar... Com faquinha! Com faquinha! Empurra, chat! Empurra, a gente tem que esperar essa luva aqui chegar que a gente já pega a faquinha. É do chat! É do chat! Empurra! É de mim? Tá querendo me escamar, ô gringola? Ah, sabe o que eu vou fazer? Eu vou escamar seu adesivo e não vou te adicionar em nada. Guys, vamos só com quem não quer nada? Porque, porra, o Gaben já deu de presente pra nós. Vamos complementar esse vídeo com 3 caixa bravo. 3 caixa bravo pra tentar ganhar a queridíssima e uma da AK. Caixa de armas aqui. Nossa. 4 caixas no total. Bora, clã. Haja coração. Haja coração, vamos. Bora. Primeira. Ah, eu vou morrer. Vem. Segunda. Ai, meu Deus. Fire Serpent. Fire Serpent.
Terceira, a última chance de vir a Fire Step. A última chance de vir a Fire Step. Não. Agora, por último, vai vir a Blue Jam, papi. Blue Jam. Blue Jam. Blue Jam. Blue Jam. Ai, Block Dragon Tattoo. Float 0.009. Vamos abrir enquanto não chega algumas cápsulas do Crown Foil. O que eu tô fazendo da minha vida, irmão? Caralho, tá 95 pau. Vou abrir 4. Toma-lhe. Toma-lhe, Crown Foil. Toma, Lecron. Foi. Para de vir um MTK, porra. Fica vindo esse chifrudo toda hora. Acontece uma merda dessa e ele ainda manda um heavy fan pra mim. Eu vou abrir mais uma. Heavy fan é o caralho. Nossa, velho. Parou do lado do Crown Foil, mano. E a luvinha tinha chegado, mas voltou. Mano, vai voltar a luvinha pra cá? Ó, voltou. Eu vou pegar a fa... Ué. A luva dá pra pegar, mas a faca não dá? Pronto. A missão de pegar a luva da Emerald, velho. Talvez entre amanhã. Amanhã a gente tenta pegar, né, guys? Acho que não é uma boa opção a gente ficar com essa daqui, não, veterana. Opa, já chegou a faquinha de vocês. Eu nem vou ver dentro do jogo, eu já vou logo aceitar. E a faca de vocês vale R$1.000. E é essa daqui. Ó. Oh. Então, rapaziada, só lembrando aí pra vocês, sempre que for lá depositar no csgo.net, utilize o cupom GOD pra ganhar 40% de bônus, tá? Vai na calma, que você profita, tá ligado? Não chega fazendo loucura igual eu não, por exemplo. Ficar tentando pegar, sei lá, Butterfly Doppler na loucura assim, tá ligado? Que não dá certo. Isso aqui é um aviso, velho. É melhor eu nem tentar. É um aviso. Parei. Não faça. Não faça loucura. Vai na calma que você ganha, tá ligado? Tipo, fazer isso daqui, ó. Aqui assim, ó. Ó. Falei, pô. Vai na calmaria que você ganha, pô. Aí, ó. Isso aqui se chama cupom GOD no csgo.net. 40% de bônus. Então, meus lindos, se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, assiste minhas lives na Twitch, twitch.tv/Saulo. E eu vou indo nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês. Fui, tamo junto, beijo. Ah, sextou, hein? Sextou, hoje vai ter live. Não sei que horas vai começar, mas eu vou fazer no mínimo 10 horas de live hoje. 10 horas, então já vem pra Twitch, twitch.tv/Saulo. Valeu, falou, fui. Racks in my sack, or in my back, yeah. They said, say, Nick, what you